Mari Mari Compuche, boa tarde. Licenços encantados aqui. Cunhen, Antu. Todos os que vieram antes de nós. Eu sou a Brisa, mais conhecida como Brisa Flow. Sou cantora, pesquisadora de música, licenciada para estudar, porém, me considero uma estudante desde antes mesmo do ensino colonial. E hoje estou aqui nessa roda, nesse momento muito gostoso de estar com vocês aqui, compartilhando, né, sobre esse pensamento, que eu falo que é um pensamento, que é a música indígena contemporânea. A importância, né, da gente trabalhar entre nós a música como uma ação para além de entretenimento, mas também como uma arma de luta para manter os nossos saberes vivos, independente dos gêneros que a gente escolhe. Então, muita gente pergunta, música indígena contemporânea é um novo gênero? E acho que a gente pode abrir essa roda de conversa refletindo um pouco sobre essa pergunta que uma vez me fizeram. Eu, particularmente, acredito que música indígena contemporânea não é um novo gênero. Acredito que somos muitos gêneros juntos, mas estamos criando uma nova forma de entrar, né, dentro do mercado musical, que é um mercado, infelizmente, muito racista. É um mercado excludente, que não nos inclui nos line-ups dos festivais, que não nos inclui nas playlists, onde os artistas indígenas têm que lutar muito para ser independentes, para conseguir se movimentar. E acredito que cada um de nós, vou perguntar a vivência de cada um aqui, mas conhecendo um pouquinho de cada um, eu tenho certeza que a gente utiliza a nossa música justamente para levar a cultura do nosso povo para o futuro, por isso talvez contemporâneo, mas não deixa de ser ancestral. Porque, por mais que a gente esteja fazendo rap, funk, reggaeton, ou cantando na língua, ou misturando, fazendo híbrido, um pouco na língua, um pouco em português, um pouco em inglês, a gente está transmitindo a mesma forma de vida, que é a música, que não é um saber apenas humano, né? Em muitas crenças de nós, povos originários, nós acreditamos que a música ela é um saber ancestral que foi aprendido na floresta. Então, não é um saber adquirido por humanos, contextualizado dentro de um livro, onde você compra e você aprende. Então, música ela não pode ser ensinada dessa forma tão técnica, tão burocrática, e sim aprendida com a floresta em espírito, né? E talvez por isso nos coloquem, né, nesse formato de músicos indígenas contemporâneos. E eu defendo essa cena, mas acredito que todos nós temos a vontade de estar inseridos também com os nossos talentos, com as nossas artes, dentro do cenário, cada um respectivamente, dentro das suas habilidades, do seu tipo de estilo musical, da sua forma de cantar, da sua forma de se expressar. Então, eu queria começar instigando esse pensamento. Música indígena contemporânea, ela é atemporal? O que você acha, Joana Ticuna? Vou começar com as mulheres indígenas, óbvio. Minha mentoria já começa as mulheres indígenas na frente aqui. No maga pa choy nego re pechoro moy yamai java ne gunyanka re moy chima pa choro choma kg nyanka. Boa tarde, parentes. Boa tarde. Parentas. Mais uma vez, né? Muito obrigada e muito feliz, né, com vocês aqui falando sobre a música indígena, a música contemporânea. Para quem não me conhece, eu me chamo Joena, eu sou indígena do povo Ticuna, lá do estado do Amazonas, e atualmente vivo aqui em São Luís, quase virando maraense.
E é, a música, eu ouço a música indígena desde pequena. Meu povo Ticuna, povo Maguta, assim como nós somos conhecidos também, que é um povo pescado, é, a gente ouve as nossas cantorias desde que a gente está na barriga, né? Então, é, então nasci ouvindo as cantorias, nasci ouvindo as cantorias de Ninar, as cantorias de Renascimento, as cantorias da Morte, né? Então, assim, sempre foi um canto é, que, para mim, enquanto cantora indígena, sagrado, né? Então, assim, quando eu me mudei para Manaus, é, a cidade que é a capital do Amazonas, eu cresci lá, no bairro periférico de Manaus, né? Formamos uma comunidade em Manaus, que se chama Votimancã. E lá nós continuamos mantendo vivas as nossas tradições, nossos cantos. Então, eu não saberia dizer, né, o que é música contemporânea, porque eu sempre ouvi as cantorias com tuto, né, com Havaí, né? Então, assim, minha mãe cantando ali e tal, né? E aí, depois, quando eu fui ouvir, meu pai estava ali tocando violão, né, usando um instrumento que não nos pertence, né? Então, a partir daí, eu fui tentar entender o que é, né, onde que se encaixa a nossa música ancestral, né, que é a nossa música que a gente canta na nossa língua materna. E o meu pai tocava as canções de ritual tocando violão, né? E eu nunca entendi. Eu fui cantando, para mim é música indígena, independente se é tocada com teclado, se é tocado com qualquer tipo de instrumento que não nos pertence, mas ela nunca vai deixar de ser música indígena. Ela é música indígena, né? E a música foi me tomando outros caminhos dentro da cidade, né? Como disse a Brisa, a gente sofre muito preconceito, né? Sofri muito preconceito por falar na língua materna, porque eu não sabia falar português. Foi com o tempo que eu tive que aprender a falar português para eu me defender, para eu poder dizer. Porque antes eu só cantava. Me chamavam para cantar, eu não queria falar, só queria cantar, porque eu, cantando, eu estava transmitindo a minha mensagem de resistência. Tanto que, quando eu fui entender a importância da minha música, quando eu fui ver que a música ela me acalenta, de que, cantando na minha língua materna, eu estava ali transmitindo a mensagem de que meu povo existe e resiste. Então, era isso. Eu não precisava falar em português. Eu só queria que as pessoas me ouvissem, que eu estava ali, viva. Então, é, eu falo muito, depois a gente vai... Já abriu maravilhosamente bem. Nessa energia, né, de falar que o contemporâneo, na verdade, sempre foi ancestral, de que não importa se você está com violão, não importa se você está com teclado, se você está só com a sua rima, né, ou se você está nas picapes ou tocando eletrônico, eu queria convidar o Eric também para se apresentar e para falar um pouco de como é transitar pelo mundo com música indígena, né, sabendo que Eric é um DJ que toca diversos gêneros, justamente para quebrar esses estereótipos do que é música indígena. Para quem não conhece também, acho que é muito importante, assim como Jenna Ticuna, Eric Terena, inclusive que tem um feat juntos, né? Já, e fala sobre isso para nós, Eric, por favor. Bom, pessoal, obrigado, Brisa, obrigado, na verdade, todo mundo. Acho que é a primeira vez que a gente consegue reunir esse grupo aqui junto, gente. Quero um palmas para essa galera aqui, gente. Pelo amor de Deus. Acho que aqui estão os principais, né, artistas indígenas, além de, claro, muitos outros, mas esses aqui são os que movimentam o movimento indígena. Então, são os que estão sempre ali, perto, acompanhando as mobilizações. E o que a gente faz, na verdade, é traduzir um pouco do que é o movimento indígena por música. Então, eu escuto muito, né, as canções que eu me inspiro, né, de vocês, né, e trago um pouco para o meu DJ set.
E aí tem duas coisinhas assim que a galera acha que o DJ só é o pendrive ali, né? Põe o pendrive para tocar ali, mas na verdade é uma função muito, muito complicada, né? Porque a maioria das músicas que eu toco, e aí fora, são músicas indígenas. Eu toco um DJ set autoral totalmente indígena. E aí tem músicas produzidas que eu fiz com o Ian, remix da Brisa, remix da Joana. Eu tentei arriscar com o Gildeblan. É muito, muito internacional para mim. E outros artistas também que fazem esse tipo de música. E é um desafio, é um desafio. Mas quero trazer para o Brasil que é difícil tocar música indígena no Brasil. É difícil você fazer um DJ set autoral no Brasil. Você tem que sempre misturar com pop music, com funk, com forró, que seja. Porque a música imposta no sistema hoje é muito ligada ao setor ruralista, né? É muito sertanejo. Isso atrapalha demais, porque isso está dentro das comunidades. E é um setor hoje que fomenta ainda mais eles mesmos. Então, quando que a gente vai pensar num setor musical que vai fomentar as nossas próprias culturas? É isso que a gente está fazendo aqui. É isso que a gente traz. Então, não só um DJ, não só um artista, não só um ancião que faz da sua cantoria a sua subsistência, são importantes para o fortalecimento da comunidade. Então, eu acho que o maior aprendizado que eu tenho enquanto povo terena do Mato Grosso do Sul é que o nosso canto vem do sonho. A gente sonha o nosso canto. E esse sonho, ele é algo que dita um norte para a nossa vida. Ou seja, é um sinal, é um dom que chega para nós que a gente deve seguir. E a música deveria ser isso, né? A gente não deveria consumir música apenas como um produto, mas sim como um saber tradicional, um saber repassado. Porque é isso que antecedeu a nossa chegada até aqui. Então, um pouco do que eu entendo sobre isso é que é difícil trabalhar com música em clube do Brasil, em festas no Brasil, e eu tenho sempre que estar misturando, mas lá fora parece que as pessoas aceitam ainda mais. Não sei o porquê que é isso, não sei se as pessoas de lá também já enfrentaram todo tipo de problema, guerra e tudo mais, e agora vem um lado humano, né, e a importância dos povos tradicionais, mas no Brasil ainda é um desafio. Então, um pouco dos desafios hoje que a gente traz na música no Brasil é, quando o Brisa fala sobre o setor, não tem um gênero povos indígenas. E quando você vê uma playlist no Spotify, povos indígenas, e está lá todo, né? Todos os estilos misturados. E não é só um estilo, são várias vertentes, são várias frentes. Tem canções que são só orações, tem canções que são eletrônicas, tem canções que são contemporâneas. Então, essa mistura hoje, ela está transitando por vários meios. É como os rios, né? Cada vez que os rios eles vão descendo, eles vão se adaptando, eles vão ter essa fluidez de poder navegar por vários tipos de trilhas. Então, acho que a música indígena está indo por essas trilhas, se adaptando, se fortalecendo e, ainda mais, não deixando de considerar a sua origem, que é o saber tradicional. Obrigado. Uau! E está só começando essa mesa. Essa reflexão que você fez é muito importante, né? A gente pensar que música, independente de ser música indígena, né, no setor, pensando assim agora ao lado profissional de como o Brasil encara o setor da indústria musical, que eu acho horrível esse nome, indústria, porque já fala sobre o que você falou, né? Está ligado ao ruralismo, está ligado a tratar a música como comércio, que é completamente diferente do que a gente fala sobre sonhar a música, sobre ver, né, desde pequena, né, essa relação muito espiritual e ancestral com a música. E aí você se depara em se tornar cantor e ter que transformar isso num produto que, para nós indígenas, é uma coisa muito complexa, né? O próprio colonialismo, o capitalismo, a gente ter que lidar com essa negociação por liberdade constante, né? E de querer executar o que a gente mais ama. Eu falo que, quando a gente canta, né, eu me sinto assim nos shows. É um momento que eu sou livre, é um momento que eu encontro com os encantados, é um momento que eu danço, é um momento muito bom para mim. Às vezes, eu estou muito mal de ter que lidar com muitas burocracias, que é o universo do artista, né? Documentação, igual a gente estava conversando, publicar onde você vai tocar e todas as coisas que fazem a nossa profissão. E, às vezes, eu não estou cantando, né? Às vezes passa
Até ter o dia de show, às vezes tem um show na semana, e aí eu fico, sei lá, 3, 4 dias lidando com o estresse colonial, modernista, capitalista, neoliberal, uau, todo esse conjunto, patriarcal, né, também. E aí, quando eu chego no palco para cantar, quando, ou o palco, ou o chão, qualquer lugar, a gente toca numa fogueira, a gente vê o real, verdadeiro sentido de por que, que a gente gosta de cantar e a verdadeira importância da gente manter esse saber vivo dentro de nós, né? Isso é muito bonito. E eu queria, a partir desse raciocínio que o Eric desenvolveu agora, convidar o Parente Guild para falar justamente sobre isso. Porque mesmo que a gente não tenha playlists, né, que infelizmente colocam a gente numa playlist de música indígena, aí coloca reggaeton, rap, pop, um rezo, tudo misturado. Existem playlists de rap onde não tem o Ian Wapichana, por exemplo, como um rapper, né? Aí tem gente cantando rap em diversas línguas, mas não tem uma pessoa cantando rap na língua. É, e tem muitos rappers indígenas que poderiam estar nas playlists de rap Brasil, de rap latino-americano. Exatamente. Aí você vai entrar numa lista de forró. E aí, nessa lista de forró, tem forró em várias línguas, mas não tem nenhum parente cantando forró. E tem parente cantando forró no Brasil inteiro. Você vai no ATL, você vê um tanto de parente que canta forró. Então, você vê uma playlist de reggaeton também. E eu vi que o seu som é bem misturado com reggaeton e na língua. Achei isso muito legal. E eu quero chegar nesse momento de abrir uma playlist de reggaeton e encontrar o seu trabalho. Então, acho que convido você para falar um pouco sobre como é, né? Deve ser desafiador, né, cantar na língua, num ritmo que é um ritmo que eu considero a cara de Abby Ayala, que é reggaeton, eu amo. E para que as pessoas conheçam mais sobre você, porque eu pessoalmente conheci agora através da curadoria da Joana. Palmas para a curadoria da Joana, que foi muito boa. Muito, muito boa, por isso que nós estamos aqui hoje. E é isso, eu queria que vocês apresentassem. Muito, muito bom os sons, viu, gente? Depois todo mundo vai em casa, dá um Google, fazer essa tarefinha. Tá bom. Boa tarde a todos, parentes. Sou Guilde Blanticuna. Eu venho da Tríplice Fronteira. Onde é fronteira? O Brasil fez fronteira com Colômbia e Peru. Por que sempre eu falo, quando eu fui participar de alguns eventos, assim, eventos grandes, como músico, eu gosto de falar assim, representar o meu povo, Ticuna, que vive em 3 países. Porque o Ticuna se encontra em Colômbia, Brasil e Peru. Todos eles me conhecem. E, até agora, eu estou vendo que, toda vez que eu pensei, eles sempre assim, me elogiaram para poder continuar o meu talento. Para começar a falar do meu trabalho um pouco, assim, da minha história, a minha trajetória começou em 2004, quando meu pai começava a cantar. Na época, o meu pai ele começou a fazer música ticuna, mas em ritmo, como vocês falam, né? No ritmo brasileiro, como forró. Aí ele misturou com cumbia, o que é o ritmo peruano. Aí, o colombiano também, o ritmo colombiano. Quando ele começou a fazer uma gravação de CD, aí, rapidamente, ficou assim, bombando em toda a região do Alto Solimões. Aí, só que, na época, eu era só criança. Aí, em 2007, chegou o veio de reggaeton na comunidade, totalmente dominada pelo reggaeton. Os jovens foram... Gosta muito de curtir o reggaeton. Aí, eu tinha uma ideia de fazer a música, o ritmo, reggaeton, mas não em espanhol. Tem que ser um reggaeton em idioma mesmo, em língua ticuna. Aí, comecei a fazer uma música, o reggaeton. E começaram, me seguiram muito jovens, assim, me perguntaram. Porque na época, quando eu comecei a fazer a música, isso não significa que eu vou fazer outras músicas, né? Não é para continuar, é só para fazer uma gravação só para eles saber que o Ticuna também tem esse capaz de fazer música em qualquer gênero. Aí,
quando eu gravei, eles gostaram e pediram para eu gravar outras músicas. E, porque, na verdade, o que, no momento que eu estou aqui, me sinto assim um pouco emocionado, porque esse evento é a minha primeira vez que eu vou participar como artista, como músico contemporâneo. É a minha primeira vez que eu vou trabalhar somente com as músicas, porque eu trabalho mais com rap, reggaeton, porque na minha comunidade, na época, os jovens sofrem com violência. Muita violência mesmo. Em briga entre eles. Para quem não sabe, o meu nome, Guilde, vem do meu apelido. Aí eu completo com o meu nome próprio. Aí o Blanc vem da palavra em espanhol, porque eu gosto muito de espanhol, que era blanco, né? Blanco em português seria branco. Aí eu tirei esse blanc à metade. Seria blanc, significa a paz para minhas comunidades indígenas. Eu queria fazer um exemplo, eu queria trazer a paz através da música para minha comunidade, como em ritmos de outro país, mas sempre vai ser na minha língua. Porque se nós não fazemos isso, a cultura de outros países, assim, quando entra nas comunidades, vai denominar a nossa cultura. Vai deixar de existir a nossa língua. Porque a maior preocupação para nós em Alto Solimões é a língua. Porque a cultura, a gente já está na nossa vida, já está, a gente sempre vive com a nossa cultura. Porque mais importante é a nossa língua, para que sempre seja assim preservado futuramente para as nossas crianças. Então, a música contemporânea, para mim, é muito importante a gente fortalecer através da nossa língua. E é isso. Espero que depois a gente continue mais assim falando sobre a música. Muito obrigado. Uhul! Muito, muito massa. Muito, eu estou emocionada também. Vamos lá. Eu acho muito bonito quando a gente consegue ter essa força de vontade lidando com as violências, né? Então, infelizmente, né, a gente vive num contexto de, como o parente falou, de etnocídio, de epistemicídio, onde a gente tem um país, né, um continente, né, de mais de 800 povos, onde as fronteiras passam em cima das comunidades, dividem as comunidades, chegam outras línguas, né? E esse etnocídio da língua vai privando os nossos filhos, os nossos netos de saberes, né? Então, preservar com a música é um trabalho que eu acredito muito mais importante do que deixar preso num livro, do que deixar esquecido como uma pesquisa antropológica, né? Então, a música indígena tem feito esse trabalho contra o colonialismo, contra o epistemicídio, contra o etnocídio, contra o apagamento e também como uma construção de autoestima, né? Porque a gente está falando de pessoas que se sentem bem cantando, que incentivam outros jovens a continuar dentro da cultura, a continuar dentro da sua comunidade, a continuar acreditando no sonho de cantar, a pensar que, poxa, eu posso cantar, eu posso ser um rapper, eu posso ser um MC, eu posso tocar violão, eu posso fazer o que eu quiser dentro da música, eu tenho essa capacidade. Porque, infelizmente, o colonialismo nos tirou a autoestima, né? O colonialismo, ele, dentro desse grande trauma colonial, construiu dentro da gente medos, inseguranças, né? Muitas culturas acreditam que o medo se infiltra dentro de nós, né, como um vírus, né? Então, nesse aprofundando mais, que eu estou vendo que essa roda vai aprofundando, criando raízes, queria convidar também o Ian Wapichana para se apresentar e para falar um pouco sobre esse trabalho que conheço também há muitos anos, né? A gente se conheceu também numa roda como essa, né? Numa apresentação musical também como essa.
E que eu sei que também é muito difícil, né, quando você sai de sua comunidade, você crescer em outras comunidades, morar em outras aldeias e continuar tentando se manter vivo. E quando você vai para a cidade também, todas as violências que te atravessam. E como que foi a arte, né, para você, dentro de, como a arte foi essa construção de autoestima para você, e que eu sei que você constrói a autoestima, acompanha o seu trabalho desde antes, né, de sermos companheiros. E sei que você tem esse importante trabalho de denúncia, né, do que acontece realmente na estrutura e, ao mesmo tempo, de construção de autoestima. Boa tarde para vocês, boa tarde para todo mundo, meus parentes, minhas parentas. Na verdade, é que eu sou bem debochado, na verdade, por causa de todo o ódio e toda a opressão que aconteceu e vem acontecendo nesses anos de colonização, né? Eu sou de Roraima. Roraima é um estado que tem pouco tempo de colonização, então a maioria da cidade mesmo, que é a cidade invadiu, né, os territórios e foi afastando cada vez mais o meu povo e outros povos que viviam lá, os Macuxis, Ingaricós, Yanomamis, Tauripangues, que viviam na região e foram afastando, e a cidade tomou conta das nossas comunidades, né? Então, a maioria da população de Roraima é indígena, né? Mesmo com o apagamento histórico que a gente vem sofrendo, né? E também muitos parentes não se reconhecem mais pelo racismo, pelo preconceito, né? Mas está estampado no nossos fenótipos de onde viemos. Eu acho que eu saí de Roraima com 9 anos, né? A minha avó, ela tinha muito medo, tinha muito receio de passar o conhecimento para a gente, de passar a língua para a gente não continuar sofrendo violência como a gente passava, né? Então, meus pais também decidiram ter outra vida, construir novos caminhos para eles, fomos morar em Brasília, né? Então, acabei que tive um desligamento assim, muito grande com os meus familiares, né? Também por essa distância, né? Por passagem ser muito cara, ter que pegar avião. Eu sou o mais velho de 7 irmãos, né? Então, minha família é bem extensa. Então, essa dificuldade, o empobrecimento também, chegou nas nossas portas e a gente teve que sobreviver da forma que a gente conseguia, né? Venho de uma família de luta, né, cheio de historiadores, compositores, escritores, advogados, dentistas, todo esse... hackeando mesmo, né? Hackeando pela sobrevivência mesmo. Então, eu fui sempre ensinado a bater de frente contra o sistema e, cada vez que eu fui mas aperfeiçoando a oralidade com os meus pais, eu fui me tornando uma pessoa mais discreta, né? E, ao mesmo tempo, forte. Acho que a minha vontade é diferente dos outros parentes, assim, que tem essa... que continuam resgatando e trazendo em memória a sua língua, trazendo... toda a pluralidade, a diversidade cultural. Eu já tive o contrário. Como eu já tenho muito ódio no meu coração por conta de todo esse histórico, eu decidi fazer o caminho inverso, né? Aprender a falar como os não indígenas falam, para eles poderem entender o que a gente estava falando na totalidade. Então, com a poesia, com a arte, com a música, eu vim rompendo, né, esses estereótipos, assim, falando, não somos isso que vocês estão falando, vocês não vão ver o show da Xuxa, né, vocês não vão aprender essas coisas, aqui é totalmente diferente, aqui sou essa pessoa, uma pessoa que combate mesmo a violência, que combate o racismo, e vou estar sempre presente nisso. E pela falta de autonomia também, né, de não ter pessoas
que produziam a gente, que traziam material audiovisual, que traziam produções musicais para a gente estar tendo essa autonomia, né? Tive que estudar para aprender a caminhar sozinho, assim, né? Fui rejeitado muitas vezes por outros artistas e outros produtores, assim, que não gostavam mesmo dessa forma de ataque contra o sistema, né? Mas a partir de um certo momento, assim, quando eu fui morar em Brasília, que eu comecei a entender todos os contextos, aprender a estar mais junto com os outros parentes, que também estavam em contexto urbano, também na sobrevivência da cidade, né? Estudantes lá da UNB, da Universidade de Brasília, que vinham de todos os lugares do país, né? A gente foi se fortificando ali e aprendi a produzir, a me produzir, a fazer o meu próprio videoclipe, fazer meu próprio instrumental, meu beat, onde eu queria cantar, como eu queria cantar, o que eu queria falar, né? Então, essa autonomia gerou uma série de coisas, assim, né? Dando esse suporte para mim mesmo, eu nunca, não quis também estudar, sim, foi uma coisa que eu me abdiquei, né, lá no ensino médio mesmo. Inclusive, a minha mãe é professora, ela é pedagoga, me incentivou muito, mas também me incentivou a, se eu não quisesse, tá tudo bem, é colonial, não precisamos disso, a gente precisa aprender a nossa cultura, precisa viver o que a gente quer viver, né? Então, a partir disso, eu pude dar suporte também para outras pessoas que queriam, né, se fortalecer como artista. Então, para mim, hoje é muito, muito, muito lindo, assim, tá presente nessa roda aqui, porque são artistas que eu admiro para caramba, assim, já conheço o trabalho da Joana há muitos anos, né, já vi ela junto com o Diego lá na ATL, muitos anos seguidos, o Eric também, a gente já se conhece há muitos anos, já produzimos muito, fui muito incentivado pelo Eric também a ser uma pessoa autônoma para poder produzir, né, a partir do conhecimento dele, do estudo dele, para ser essas pessoas que estão na linha de frente da retomada mesmo, né? Estou muito feliz, gente. É um momento único, um momento histórico que a gente está vivendo agora, de fortalecimento com a gente, apesar dos pesares, apesar de cada movimento cauteloso, né? Mas a gente está para fazer a história acontecer na prática, na retomada, na reparação histórica. Importante demais, né, esse assunto reparação histórica. Acho que é importante também a gente pensar, né, o quanto é importante quando a gente está fora do contexto, né, pensando nas migrações, quem a gente é, independente de quando a gente está migrando. Acho que o Eric deve passar por isso. Eric Terena viajando por lá, por aqui. Nós também, com a nossa música. Ian, que teve esse processo de sair de Roraima, de ir para Brasília, de estar ali no Santuário dos Pajés, de conhecer gente que vinha de todos os lugares. O nosso parente Gil de Blanc aqui, que também mora nessa região fronteiriça, né? Que é falar três línguas ao mesmo tempo. E isso eu acho que... E essa habilidade que Ian falou agora também, a gente vai se tornando muitas habilidades. Eu falo que o músico indígena, nós temos uma característica em comum. Por mais que a gente está quebrando estereótipos e mostrando quanto cada um aqui é um diferente do outro, povos diferentes, crenças diferentes, formas de lidar com o mercado diferente. Falo que são negociações por liberdade de formas diferentes, né? Por mais que somos diferentes, temos uma coisa em comum, que eu acho que é somos muitas coisas ao mesmo tempo. Então, aprendemos a ser nossos próprios produtores, aprendemos a ser os nossos próprios videomakers, né? Aprendemos a tocar instrumento. E isso já vai quebrando muitos estereótipos quando pensam que a gente não tem capacidade mesmo, porque a construção colonial do que foi feito, né, sobre música indígena no Brasil, quando eu comecei a pesquisar, os escritos que a gente tem
São escritos que falavam que a nossa música era desafinada, que os nossos cantos pareciam choro, que cantavam como se estivessem chorando, como se o choro fosse feio, né? Já tem tanta coisa errada nessa frase, né? E o quanto que a apropriação cultural, a partir daí, e por isso que eu acho importante esse tema reparação histórica que a gente está falando e da importância de preservar a língua, igual o parente Gil de Blanc falou, e que a Joana também faz, e a importância de tocar outros gêneros, como o Eric faz, e a importância de fazer o rap como é raiz, igual o Ian faz, que isso tem se perdido também na cultura hip-hop, acho que é tema de outra roda, que quero estar também, porque, além de indígena, sou rapper, né, gente? Então, estou na cultura hip-hop há 15 anos, cultura hip-hop que salvou... Pois é, cresci, né, nesse contexto também de migração, de crescer em quebrada, de dentro de casa viver a cultura, e quando sai para ir para a escola, o bagulho é louco, é outra vida, e ter que lidar com três línguas também dentro de casa, e meus pais também não falavam português, e aí você está dentro desse contexto todo e ter que pegar várias habilidades para se construir, para se fortificar, né? E, a partir disso, quando eu comecei a me fortificar e entender que eu queria ser uma pesquisadora musical, que é o papel do DJ também, que eu acho que DJ não é só, né, tocar o beat, DJ está pesquisando o que ele vai fazer. Nós, músicos, a gente está pesquisando o que a gente vai cantar, né? Eu tenho três álbuns, cada álbum tem um conceito, né? Existe um trabalho. Então, quando a gente está falando de reparação histórica, é que merecemos receber por esse trabalho e merecemos lugar de destaque por tudo que foi criado, invisibilizado sobre nós e sobre o roubo que foi feito sobre os nossos povos, né? E aí, quando eu falo sobre o roubo, é justamente sobre essa construção que não foi só no Brasil, mas sobre os músicos originários, que eu falo que nós não somos, nem existe essa profissão. Por exemplo, o povo mapuche, né, o povo de qual vem, a gente não tem essa palavra arte e músico como se fosse uma profissão, porque música é parte da vida. Acho que em vários povos não tem essa definição europeia de faculdade de artes, né? Aí você vai lá e design de interiores. Não que design de interiores eu acho não seja legal, mas essas categorizações não existem muito para nós. A gente leva a música como parte da nossa vida, né? E aí, quando a gente vê que a construção do saber musical, quando você entra numa faculdade ou quando você vai fazer um estudo musical sobre a música indígena latino-americana, como eles chamam, as construções antropológicas, o que foi escrito foi muito feio, foi muito violento. E isso está registrado em inúmeros livros que rodam o mundo inteiro quando o assunto é música indígena. Né? Inúmeros trabalhos de pessoas hoje em dia para desconstruir isso. A própria Magda tem esse trabalho, né, com aquele livro, acho que é Cantos. Me ajuda aí, Magda. Está por aí a Magda? Não sei onde ela está, mas tem esse canto, que é um livro que ela reuniu esses estudos. Tem vários outros pesquisadores, antropólogos, que fizeram vários estudos sobre música indígena. E o próprio Vila Lobos, né, utilizou cantos indígenas como essas melodias dos povos que ele pesquisou. Ele transformou nas suas composições. Então, ele usou a referência de cantos de vários parentes e transformou essas melodias em composições. E isso foi a cara do nacionalismo brasileiro. Quando a gente fala assim, ah, mas o Brasil, qual a história da música no Brasil? Aí a gente vai ver o Vila Lobos, por exemplo, que é um grande compositor brasileiro. Ele teve uma referência de música indígena muito grande, porém, não tem na história da música brasileira nomes de indígenas, nomes de povos. Né? E aí que a gente está falando sobre quem escreve os livros, quem estava pesquisando, qual o lugar de fala dessas pessoas. Então, agora a gente tem o poder, né, de ter a caneta do rap na mão, de ter o beat na mão, de ter o ritmo, de ter a nossa língua, de escolher o ritmo do recado que a gente quer dar, justamente para mudar essa visão estereótipa do que nós somos. Porque essa visão, ela não foi construída só em 1500 ou depois com o modernismo, que muita gente fala do modernismo, que utilizou, continuou utilizando, né, as nossas referências, mas sem lugar de destaque, né? A gente não, eu, assim, todo mundo falou dos pais, né? Meus pais também são artistas. Seu pai também é escritor, não sei se o Eric tem, eu conheci seus primos no ATL, que são todos músicos. Todos nós temos familiares músicos, artistas, e que não ganharam destaque como nós, né? Então a gente está tendo essa oportunidade.
E é um trabalho muito doloroso que é ser pioneiro, né? Porque a gente está defendendo, ao mesmo tempo, cantos ancestrais que, às vezes, as pessoas querem gravar e botar no Spotify, no disco delas, e querem que a gente vá lá e cante o canto sagrado do nosso povo, que a gente já passou por isso, né, Ian? Então, assim, tem várias coisas que a gente está protegendo e lidando com isso, né? Então, a gente tem que estar constantemente num trabalho de cura com os nossos, com o mundo espiritual, com o nosso canto, para manter esse equilíbrio, para seguir num caminho de mudar a história que foi construída sobre nós. E isso é uma grande responsabilidade. A gente está lidando com uma responsa muito grande. E aí, para finalizar esse raciocínio, para a gente entrar em outro tema, que acho que tem, não sei como que está o tema, o tempo, Aramei, se você puder me dizer aqui. Mas eu penso muito também e reflito bastante sobre como a gente vai mudar isso se nem muito recente, né, o fonograma de música que fala sobre indígenas. O que é fonograma? Fonograma é a gravação. Tá? Então, vamos supor, a gente grava uma música, ela toca no Fantástico ou qualquer outro programa da televisão, ela tem um código de barra, ela é um fonograma. Né? Os fonogramas que fazem referências a músicas indígenas, mais tocados, não são de indígenas, não são de povos. Né? Acho que já começa por aí. A música que faz referência a indígenas no Brasil durante a nossa infância foi a Vamos Brincar de Índio, índio fazer barulho. E aí é tão importante a gente pensar em como a imagem, o código da televisão, dos filmes, do audiovisual, o código dos clipes, o código do que é dito na poesia, as melodias que são criadas, o quanto isso fica no nosso cérebro. Quanto a gente tem música e refrões que ficam para sempre na sua cabeça. Né? E o quanto algumas coisas que foram ditas sobre nós ficaram no imaginário das pessoas. E ainda estão muito forte ali o estereótipo. Então, quando uma pessoa chega para cantar e não é conforme estava escrito nos livros sobre o que somos, a gente está quebrando ali o que a gente fala que é o espelho que racha. A gente está quebrando ali um estereótipo. E isso, como eu falei, é uma grande responsabilidade e, ao mesmo tempo, tem frutos muito legais. Né? A gente consegue ver hoje as crianças de hoje tendo mínimas mudanças, mas que são muito importantes. Então, vi uma entrevista do Eric essa semana falando, acho que foi hoje no seu Instagram, sobre o quanto é importante a música ser um processo educativo. Né? E não é arte educativo porque a gente quer ficar dando aula de história e textão. Não, mas justamente porque a gente está quebrando um estereótipo, trazendo, às vezes, uma nova língua que as pessoas não estão habituadas de ouvir na rádio. O que essa língua traz? Ela traz saberes, ela traz cultura, ela traz história. O que uma letra de rap traz também? Então, ao mesmo tempo, a gente está criando, quando a gente fala de música indígena contemporânea, né? Que é o tema da roda, a gente está criando não um gênero, mas eu acho que a gente está criando uma nova forma de pensar música de uma forma mais respeitosa para nós, que somos muitos povos e que somos diversos, né? Então, eu queria convidar agora a gente, cada um, falar uma experiência que eu queria sair daqui hoje dessa roda, de uma experiência que vocês já viveram, pode ser velha, pode ser nova, mas que eu gostei muito quando o Eric falou que a gente sonha e acorda com a música. Eu acho isso muito legal na questão do sonho, né? De estar ligado aos sonhos. E eu queria que vocês falassem uma experiência que vocês tiveram de construção de quebrar estereótipos positiva, para que a gente tenha isso como um exemplo de comunidade entre nós, para a gente poder ter uma prática diferente. Então, por exemplo, nem todo indígena usa cocar, nem todo povo tem cocar, nem toda dança é igual. Então, são coisas mínimas que eu sinto que, quando a gente vai nos espaços, a gente está quebrando. E aí eu vou começar contando uma, e aí eu acho que cada um conta uma. E eu queria contar uma que é muito, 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 muito especial para mim, que foi quando eu estive numa escola com as crianças, e as crianças vieram e falaram, tia, tia, né, que eu dava oficina de música, é verdade que você é índia igual o show da Xuxa? E aí eu construí essa ideia de pegar e contar que nem todo índio fazer barulho, que nem todo indígena tem a dança da chuva.
e que indígena cantava rap. Então, depois disso, essa criança, esse adolescente cresceu e hoje ele ama cultura hip-hop, gosta de cultura hip-hop e entendeu através da música o quanto nem todo indígena é igual. Então, assim, através de um rap. Então, eu queria que cada um contasse aqui como quebrou o estereótipo de alguma forma e o quanto isso foi revolucionário. E pode ser mais de uma coisa também. Eu queria cantar antes de... Amo! Porque a gente está meio com sono, né? Vamos ficar em pé? Esse canto fala sobre a união dos povos. E aí a gente está aqui falando da música, da importância da música para nós, né? Como uma força, como uma resistência. E quando o Eric fala que... A música vem do sonho, de fato, acho que todos os indígenas têm isso, né? Porque eu também faço, né? O meu povo também faz, sonha com música. E, enfim, e muitas músicas que eu escrevo realmente vêm também disso, né? E uma das canções que eu cantava logo no começo da minha carreira, assim, quando eu comecei a cantar, era a canção dos meus parentes, Ticuna, né? Que fala sobre a união dos povos. E aí eu gostaria que você segurasse a mão do outro para a gente refletir, né, desse momento, desse encontro. E vocês podem fechar os olhos e vamos, né, trocar essa energia um com o outro, tá bom? Nianta vijega ranya tanguta kega ranya vijega ranya tanguta kega Retaguta manara wenka Nana kai dauga tora pora Na je era vainta Renia Tavi jega ranya tanguta kega nya tavi jega ranya tanguta kega nya tatanga rjgumega ijwanchiga nya tatanga rjgumega ijwanchiga ranya Tavi jaega Rudigo mega e jão antiga Ranhia tanguta kega Rudigo mega e jão antiga Maitima. Gente, eu não sei se eu tenho que finalizar, eu vou deixar a roda fluir. Se ninguém. Ah, aqui, amei. Ah, temos 45 minutos. Bom, então eu vou falar aqui, né? Mas antes de começar, né, falar sobre isso, Brisa, eu estou muito feliz mesmo, de coração. De vocês estarem aqui, meus parentes, artistas, né? E especialmente assim, o meu povo. Né? Eu queria só aproveitar, amiga, já que a gente vai ter 45, né? E somos quatro, então acho que para ir finalizando e aproveitar esse momento, acho que eu acho que você pode falar sobre o que você. Que era a pergunta que eu tinha para o final, mas
Aí eu vou pular essa aqui. Acho que pode contar uma experiência, mas o que, que você acha, como que você tem construído os seus novos, não que eu pense a passado, presente e futuro, que acho que a música indígena contemporânea, como a gente chegou nesse raciocínio, ela é atemporal, né? Ela não tem essa coisa do tempo, mas o que você pensa de construções, de como você tem pensado o seu trabalho construído a partir daqui desse grande encontro, do que a gente já tem construído, e como você tem se articulado, como Joana Ticuna, para poder inspirar outras pessoas também, porque eu que conheço mais você sei o quanto você é inspiradora, né? Inclusive, como a gente falou, fez a curadoria aqui, e o quanto você acredita nas nossas ações. Contar um pouco sobre isso e o que você quiser acrescentar para cada um, e finalizando também, que aí acho que dá uns 15 minutinhos para cada, né? Uhum. Uns 10 minutinhos para cada. É, acho que a gente pode fazer uns 10 minutinhos e uma pergunta, né, Arami? Tá. Pode atravessar? Tá. Então aí a gente faz esses 10 minutinhos cada um e depois a gente abre para a galera que quiser perguntar, que eu acho super legal também. Tá bom. Então, eu tô muito feliz de estar aqui, porque eu pude trazer o meu povo lá da aldeia, né, lá da fronteira, o meu tio ali, Genário, né, ele é primo da minha mãe. E trazer aqui, né, de tão longe, né, isso me fortaleceu muito, assim, enquanto Ticuna, vivendo aqui em São Luís, né. Eu tenho uma trajetória de resistência na música indígena, né, lá desde Manaus. Não foi fácil, acho que a gente já falou de tudo, assim, um pouco para vocês que estão aqui, né, entender que a gente, artistas indígenas, a gente enfrenta vários desafios, né? Desde o que você apresenta, né? Cantando na língua, até o teu vestimento, né? Eu acho que quando eu comecei a cantar, eu cantei porque eu sofri muito meio dentro da universidade, então cantando o povo ia me respeitar, isso era o meu pensamento, né? Só vou cantar. Então eu vestia roupas tradicionais nosso, que é de tururi, né, cuia e tal, magrinha, bonitinha de corpo. Então eu tava ali cantando, né? E aí o pessoal, olha a indiazinha lá cantando, nem passava, e eu via o pessoal, o que ela tá cantando? Aquilo que tu fez, né? Então eu só sofri muito. E depois, eu fui em 2007, talvez por aí, eu fui convidada para cantar dentro do Teatro Amazonas, convidada, mas não era para cantar, era para ser uma personagem lá da indiazinha, né? Então, e tudo aquilo lá que eu passei, e aí eu fui nova, jovem, né? Fui entender que eu não queria ser só uma peça, só ali, sabe? E aí eu falei, eu vou começar a produzir minhas roupas. Aí, naquele tempo, ninguém usava roupas de grafismo, como a gente usa hoje, veja, estilistas indígenas, ninguém, lá em Manaus. Comecei a produzir minhas saias, mandava levar, mandava fazer os desenhos nas minhas roupas, eu comecei a cantar. E eu recebi críticas, claro, pelas comunidades indígenas lá de Manaus, você está mudando o seu jeito de vestir. E não é isso, né? Então, eu criei aquilo lá, mas sem pensar que isso no futuro ia mudar, sabe? E entendeu? Então, assim, eu cantava tradicionalmente também, cantos com tambor, eu não usava violão, não usava nada assim, bem tradicional mesmo. E aí, e com o tempo, né? Conheci meu parceiro Diego Jonathan, que é o meu grande companheiro de luta, de resistência na música indígena. E aí ele foi caminhando comigo junto, né? De pensar como é que é a gente construir. E aí eu fui vários desafios, gente. Se eu fosse contar a minha história aqui, a gente não dá os 10 minutos. Mas o que eu quero dizer é que a música, ela me abriu várias oportunidades.
de mostrar a minha resistência, mesmo cantando na língua. As pessoas queriam que eu falasse, eu queria que traduzisse. Eu não vou traduzir nada, não. Eu quero que vocês entendam o que eu estou cantando, né? Essa é a minha arma de luta, é a minha ferramenta de resistência. Então, eu fazia. Então, quando eu decidi fazer comunicação, que eu sou formada em jornalismo, e eu vou produzir, e eu vou me produzir, eu vou ser a minha produtora, eu vou ser a minha assessora, eu vou ser a minha repórter, e eu não quis trabalhar nem o veículo de comunicação, porque eu queria trabalhar para ajudar outros parentes. Entendeu? Porque eu acredito que esse é o movimento que a gente faz. É estar ali, tendo a oportunidade. Se tem um espaço como esse, a Joana foi convidada como curadora. A Joana foi convidada para pensar junto. Então, vamos pensar junto. Esse é um espaço, essa é a oportunidade de trazer a galera que eu acredito que tem potência de mostrar a voz para ecoar cada vez mais. Então, é nessa força que eu acredito, porque toda a trajetória a gente tem. Cada um aqui tem a sua história de luta dentro da música indígena, né? Então, quando eu fiz a primeira produção espetáculo, foi lá em Manaus. E foi no Teatro Amazonas. Porque é lá no Teatro Amazonas que eu fui humilhada, né? Então, para mostrar que nós somos capazes. Né? Que a gente é capaz de produzir, que a gente é capaz de escrever, entendeu? Que ninguém precisava fazer por nós. Então, quando, no momento que eu entendi que eu posso fazer e posso chamar todos os artistas, quando a gente pensou, vamos trazer e vamos fazer nosso festival e vou mostrar que aqui em Manaus tem indígenas, que não tem só um povo, somos diversos povos, e cada povo está mostrando a sua língua, cada povo está mostrando a sua realidade, a sua cultura. Então, eu fui fazendo isso, e hoje tem uma galera fazendo seus trabalhos acontecer. E eu saí de Manaus, estou aqui hoje morando, mas eu estou sempre ali, fazendo o meu trabalho, né? Conversando com os artistas, incentivando, até no simples de tirar até uma nota fiscal de como é que faz. Os parentes, artistas que não têm conhecimento disso, me procuram. Joana, como é que é isso? Eu estou ali sempre à disposição a ajudar, porque é isso que fortalece nós, né? Isso que fortalece a gente, assim, contribuindo o que a gente aprendeu. Porque eu nem sabia, não sabia fazer isso. Mas hoje a gente tem que ensinar os outros parentes a dar continuidade nessa caminhada. Maravilhosa referência, inspiração para todos nós. Muito obrigada por tudo que você fez, que você continua fazendo. Fala para nós também, parente, como que você tem construído. Quiser falar mais alguma coisa, aproveitar esses momentos finais. Então, de novo, né, voltamos para o assunto, para falar sobre a trajetória. No início, na verdade, tudo foi difícil mesmo. Para mim, no início, porque principalmente eu fui a primeira... Eu acho que é primeiro indígena que canta em reggaeton. Primeiro, na época, em 2012, como minha prima falou, até na minha própria comunidade assim, indígena, ticuna, foi criticado principalmente pelos anciãs, porque o reggaeton é o ritmo novo que surgiu na Latina América, né? Aí... Quando eu comecei a gravar música e tocava em algumas comunidades, até nos municípios próximos, quando surgiu que a maior que as pessoas gostaram são os jovens e os anciãos assim criticaram. Aí disseram que eu vou mudar a cultura do povo ticuna através da música. Mas eu pensei assim, eu não vou desistir, eu vou continuar. Porque um dia, agora eu comecei, mas um dia vou ter essa semente, vai ter mais fruto ainda mais. Mas isso, depois de 2 anos, eu vi o resultado. Cada comunidade agora...
Já você encontra jovem cantando, imitando, cantando em hip hop, rap, reggaeton, principalmente os jovens. Isso já é, para mim, já é muita alegria. Porque quando eu comecei, isso não é fácil de encontrar. Você só viu o jovem praticando consumo de bebida alcoólica. Mas, graças a Deus, agora tem pessoa que segue o mundo da música. Principalmente, eles gostam de assim, levar a cultura através da música. Então, esse conhecimento que eu tirei desses ritmos, eu comecei a dominar alguns outros também, outros gêneros, como bachata, o merengue, até o dance eletrônica. Porque, na verdade, em 2017, eu comecei a fazer tudo que eu fiz, os beats, as pistas instrumentais, foi produzido por mim mesmo. Mas ninguém me ensinou. Eu nasci com esse talento. Mas a música para cantar, para fazer, escrever, eu acho que eu não tenho assim, ideia como é que eu surgi fazer essa música. Sempre que eu fiz música, eu não costumo fazer assim, escrever no caderno, assim, eu costumo gravar de uma vez, porque a língua é minha, né? A língua é minha, eu entendi. Depois que quando foi gravado, aí que eu comecei a escrever, só para fazer ensaio mesmo, para poder depois cantar ao vivo. Então, aí começou, gravei muitas músicas em reggaeton, falando da nossa cultura. E em 2015, comecei a fazer o ritmo cultural. E esse ritmo cultural só fala das nossas realidades, do que acontece na nossa comunidade, como a festa que aconteceram, como a festa da Moça Nova, sobre as frutas mais consumidas. Principalmente, eu fiz mais a música do açaí, porque lá tinha uma comunidade que sempre realiza festival de açaí. Aí me convidaram sempre para fazer a música do festival. E desde lá começou a explodir essa música na fronteira. E sempre foi convidado com essa música no Festival de Confraternidade Amazônica, que é o maior festival da fronteira. E quando eu comecei a fazer essa música, aí foi tocado em todos os municípios. Até os povos indígenas de Colômbia, da outra etnia, também dançando na música dos ticuna, porque eles gostam mais dessa dança cultural. Aí, tempo passou, os artistas também, os colombianos artistas também que cantam rap, reggaeton ou trap, estão cada vez me procurando, dizendo que a língua ticuna, as línguas indígenas, é uma arma mais poderosa que tem no mundo da música. Porque a música indígena, ela junta a língua inglês, coreano, de outra língua, em uma só. A música indígena tem uma força que incentiva, porque a música, ela sempre fala sobre a resistência, principalmente da que acontece na atualidade. Em mundo que nós vivemos, a gente sempre tem que valorizar, preservar, conservar as florestas. A floresta amazônica agora está sofrendo muito. Então, através da música, a gente tem que lutar também para que um dia a gente tenha um futuro melhor para os nossos filhos. Então, toda letra que eu fiz no rap fala sobre essas naturezas que a gente está vivendo agora. E
já fui convidado por alguns artistas de Colômbia para fazer a gravação. E já fizemos um videoclipe em Bogotá, juntamente com os artistas de lá. Isso foi um sonho meu, porque quando eu comecei, eu pensava que esse sonho era ficar assim tão distante, mas o sonho um dia se realizou, graças a Deus. Que isso é para continuar a manter a nossa cultura, né? Então, eu quero aproveitar esse momento, agradecer ao meu pai, que sempre me apoiou desde que eu comecei a fazer, comecei a minha carreira. Porque não foi fácil, até agora eu fiquei aqui. Desse 2023, eu nunca gravei uma nova música, porque não teve equipamento para fazer a gravação de música. Porque não tem recurso para poder trabalhar com a música, pedir recurso, tem que ter recurso. Principalmente nós estamos na fronteira, estou na comunidade, eu tenho 2 filhos, eu tinha família. Mas eu nunca vou desistir de seguir fazer a música indígena, porque é muito importante para mim. E, bem, muito obrigado. Espero que vocês entendem que o que eu estou falando. E, bem, muito obrigado. Muito. Arrasou. Uhul! Mais palmas, gente, mais palmas. Bora animar, que tá demais! Você agora, né? Ai, eu tô fazendo assim, né? Ai, desculpe. Não, o Eric já. O Eric tem vergonha. Então, Ian, conta pra gente, então, as construções do futuro, os novos lançamentos. E se quiser contar uma experiência também, aproveitando esse final, que temos 30 minutos. Amo que ela tá ali, ó. Tamo aí a milhão, né? Acho que antigamente, pela autossabotagem, assim, eu estava mais recluso, assim, construí, fiz álbuns que eu detestei e joguei fora, assim, não levei para frente projetos. E do ano passado para cá eu tenho construído novas vertentes, assim, que tem me agradado bastante, né, fazendo essa junção, assim, de vários ritmos, de afrobeat, boom bap, trap, drill, todas essas vertentes aí que vem surgindo, né, para a gente poder adentrar também em outros movimentos que a gente ainda não, né, não conseguiu, né, ter esse acesso. Mas estou muito feliz, assim, de estar construindo com outros parentes também, de estar construindo junto com um amigo lá de São Paulo, que é o Droga, um produtor assim muito foda também, que não tem a visibilidade necessária, né, para mostrar os seus trabalhos. Mas a gente vai se fortalecendo, né, nessa união já nasceram muitas músicas assim importantes para mim esse ano, que vou demonstrar mais tarde no show. Eu estava lembrando de um, na verdade, de um estava até na minha cabeça aqui, doidão. De um episódio que a gente passou, eu, você, o Eric. Lembra, Eric? Lá em São Paulo? Lá na Faria Lima. Não, muito engraçado. Vou contar essa história para vocês. Posso contar? Acho que dá tempo. Abertamente, conta. Assim? Rapidinho, então. Está sendo filmado. Está sendo filmado, hein? Para registrar para sempre essa história. Estávamos eu, Eric e Brisa. A gente foi num restaurante lá do um restaurante gourmet, que a gente estava fazendo um projeto juntos de trilha sonora, que a Joana participou também, e o Bro MCs, né, a gente foi almoçar, a gente tinha uma verba lá para a gente poder almoçar e tal, Brisa estava coordenando, né, essa rapaziada toda, e aí a gente pegou lá, escolheu o nosso almoço, pagou, assim, a gente tinha uma família, né, de não indígenas, uma senhora e 2 netos dela. Aí ficou olhando assim, nós tudo assim, né? Esses índios. Beleza, não falou nada, né? Também não. Tal. A gente foi lá, sentou na mesa, começamos a comer e tal.
Comemos, tranquilo, trocamos ideia, a gente estava esperando os bros chegar. E aí essa senhora passou com os netos dela, assim, sentido a saída. E aí olhou para a gente assim, olha, filhos, eles são índios lá da Amazônia, lá onde o vovô tem terra. Aí a gente olhou assim, a gente olhou assim, que isso, a gente ficou calado, né? Óbvio, vou dar moral para esse tipo de ideia, assim, ainda mais para a gente, porra. Né, se fosse outro contexto, eu já estava lá dando burro do nada. Aí, brincadeira, gente, não, é verdade. E aí, ela veio assim, pô, a gente estava almoçando. A gente o Eric, não que, muito não queria, fino, assim, do jeitinho educado, que ele está. Transcendental esse ser humano aqui. E aí olhou para ela e olhou para as crianças, obviamente que foi por causa das crianças, né? Sabemos, olhou assim para ela e falou assim, não, cada um aqui é de um lugar, né? A gente não é da Amazônia. E aí ela, ah, é mesmo, e de onde você é? Ah, eu sou do Mato Grosso do Sul, né, que você é? Sou do Mato Grosso do Sul, o Ian é de Roraima. Aí olhou para a Brisa assim, e ela? E a Brisa assim... Tranquilinha. E aí, quer falar? E aí ela ficou assim, cutucando a Brisa. Ah, e você, e você, e você? E a Brisa lá. Me deixa, me deixa. E aí deu uma resposta para ela que ela merecia, a senhora, né? Aí ela falou assim, eu sou daqui mesmo, e você é de onde? Da Europa? Aí a moça... Não, que isso? Não, jamais, eu sou daqui, ó. Com muito orgulho. E aí foi muito triste, assim, pra gente, né? Que a gente não precisa. Justamente, a gente já passa por isso diariamente com os nossos filhos, né? Quando a gente já vai no restaurante, a gente não é atendido. Né, eles pensam que a gente não vai pagar. Quando vai no mercado, a segurança seguindo a gente. Ou outros casos, né, lá em São Paulo mesmo, que as pessoas passam e cospem no chão. Assim. Fora outros casos de agressão, que também lá em Curitiba, que já tentaram fazer contra mim. Então, muito difícil, sim, ser uma pessoa indígena, um artista independente na cena atual, que não tem o seu reconhecimento, né, necessário para a gente estar ocupando os lugares que são nossos por direito, né, por causa desse retrocesso, dessa invisibilidade da colonização. Né. Eu acho que por isso que nós nos tornamos pessoas fortes, né, autodidatas. Aprende a fazer tudo na prática para não passar mais veneno, não ter uma resposta, né, para essas pessoas que estão zoando, né, a nossa cultura e sendo infelizes nas suas falas. Né. Essa união aqui é muito importante para o nosso crescimento, né, como povos originários. Né. Tá trocando essa ideia aqui também. Estou muito feliz de ter mais pessoas indígenas e pessoas pretas aqui sentadas também ouvindo a gente, né? Que muitas das vezes não é essa realidade, né? A gente sabe tanto nos shows, né? Quanto em roda de conversa, nas salas de aulas também que a gente vai e caminha por aí, né? Quanto pessoas que a gente tem que trabalhar, né? Pela sobrevivência, né? Apesar da gente não querer, né, tá vivendo dessa forma, acredito que todos os povos mereciam e merecem o respeito e terras demarcadas, né, e a gente construir a nossa cultura dentro das nossas comunidades, né, com a subsistência, com agrofloresta, né, comida em fartura, que é o nosso direito. É o nosso direito, né, por tudo que a gente já sofreu e vem sofrendo com esses anos da colonização.
só uma coisinha que eu acho muito legal. Não, mais palmas, né? Uma coisa que eu acho muito legal dessa situação é como cada um lida de uma forma diferente. Isso também fala sobre as diferentes ferramentas que a gente tem para permanecer quando a gente está na cidade, quando a gente vai no restaurante, quando a gente está no festival. E também é uma habilidade adquirida, né? E aí, quantas habilidades a gente tem que adquirir para se manter forte, né, nesse de 1500 para cá, que eu falo que são os barcos que não foram embora do extrativismo, né? E por que que o parente vai parar na cidade muitas vezes, né? O parente vai parar na cidade porque quando não se demarca, quando uma comunidade é atacada de forma violenta, a comunidade vai sendo fragilizada, muitas pessoas vão embora para a cidade. A partir daí começa o epistemicídio cada vez mais forte, né? E muitas vezes a gente está ali criando formas de lidar. Às vezes é um silêncio, às vezes é uma forma educada. Então, tem dia que você vai fazer uma aula de história, mas tem dia que você não está afim de fazer uma aula de história. Você quer só almoçar. Tem dia que você... né? Eu acho muito legal os parentes guaranis, que a gente convive bastante lá em São Paulo. Eles me ensinam muito como conviver na cidade, assim, porque eu sou filha da migração, né? Dessa coisa de estar transitando em vários territórios, e eu vejo que cada território... Eu estou em São Paulo há 11 anos. Eu sinto que São Paulo, por mais que tenha a maior população indígena, ainda é um espaço que tem muito racismo, xenofobia presente ali, né? Inclusive com nossos parentes aymaras, que são bolivianos. Lá em São Paulo tem a maior comunidade boliviana, sem ser na Bolívia, né, no mundo, é em São Paulo, que são parentes quechuas, parentes aymaras, que estão ali. Recentemente, a gente teve o Ano Novo, né, com os parentes aymaras, fizeram um ritual muito bonito lá no meio do centro da cidade, ali na Sé. E eu fico percebendo assim, o quanto também está nessa luta de se manter na cultura, mesmo estando em outro país, né? E vejo os guaranis também resistindo ali no Jaraguá. E o quanto eles estão, a construção da aldeia Guarani está bem ali, na estrada turística do Jaraguá. E passa carro, passa ônibus, né? A região do... não sei se vocês conhecem, mas a região do Jaraguá, lá em São Paulo, ela é próxima ao pico. Tem um pico do Jaraguá ali. E tem mais ou menos 8 aldeias ali naquele espaço. E as pessoas passam, né, diversas vezes zoando, caçoando das crianças, né? Às vezes os jovens são violentados por violência policial, né, que tem uma violência policial muito forte, principalmente com os guaranis, porque eles se manifestam muito, né, reivindicando seus direitos. Não sei se vocês chegaram a saber dessas notícias, que eles foram atacados agora, na época que a gente teve as manifestações contra a PL-490, né, bombas, a gente estava lá presente, que eram bombas do céu nas crianças, né, balas de borracha. Então, assim, são parentes que estão resistindo muito ali no contexto de São Paulo, né, que é um território indígena também. O Brasil inteiro, né, terra indígena, toda a América Latina. E eles lidando com as violências ali constantes, as pessoas zoando eles. Então, assim, conviver entre indígenas acho que é muito importante, mesmo que de etnias diferentes, né? Acho que isso, para nós, tem nos fortificado muito, tá? A gente aqui falando das nossas experiências, muito para a gente saber o quanto os parentes se fortalecem também, né? Então, estar junto num momento desse faz toda a diferença do que quando você está sozinho, né? E eu tenho sentido que a nossa cena musical tem se fortalecido muito porque a gente tem estado junto, assim como a Joana falou. É uma nota fiscal que a gente se ajuda a fazer, é uma coisa sobre dúvida do ECAD. Já que a gente está nos espaços de festivais, a gente tem que saber as burocracias, né? Então, quando o parente aprende a fazer o próprio beat também, é uma forma da gente utilizar a tecnologia, se ensinar, né? O Ian faz muitas oficinas também com os adolescentes. Lá no Jaraguá tem muitas crianças cantando rap e cantando rap na língua, né? Então, assim, existe esse movimento que precisa de recursos, como o Gil de Blanc falou, né? Então, a gente se fortalecendo, a gente consegue ter política pública para que tenha, né, dentro da cultura, mais verba para projetos que indígenas idealizem para música, para poder gravar um CD, né, gravar um DVD, gravar um disco, para poder circular um edital com sua turnê, né? Então, acho que é muito bonito como a gente tem se juntado, e acho que isso tem que ficar como uma memória mesmo para a gente sair cada vez mais forte, trocando experiências,
para que a gente possa se ajudar e que a gente vá conseguindo adquirir mais espaços onde a gente não seja mais cota nos festivais, nas rodas, né? Então, a gente tem um potencial muito grande, né, Eric? Você já faz isso também. Você é um grande responsável por tudo isso. Quando você luta para inserir a gente no ATL, quando você... Às vezes, né, a gente sabe que a gente tem pouco recurso e eu sei que, às vezes, você está lutando para tentar levar a gente para outros lugares. E eu queria que você contasse também, assim como todo mundo aqui, os planos de construção, de como você tem visto essa força da gente se fortalecendo, né? Bom, acho que eu posso começar falando que o que eu sou hoje é um pouco da herança da minha família, né? A família é da comunidade indígena porque não é uma terra demarcada. Não é igual à região amazônica, que tem todo o seu território reconhecido. E aí foi para a cidade, capital, Campo Grande, né? Na época só ruralistas. E aí minha família, que tampouco falava português, né, montou uma associação de moradores indígenas lá. E aí essa organização... ajudava a vir comunidades da aldeia para poder fazer vendas na cidade e tudo mais. É a primeira associação da capital. E durante muito tempo, né, a gente foi silenciado nesse espaço. E aí, nessa autodefesa de sempre estar no processo de que a gente seria o errado da história, muitos indígenas sempre pediam desculpas, sempre no comportamento ali, sempre sendo de cabeça baixa. As pessoas falavam com a gente abaixava a cabeça, né? Eu apanhei muito na escola, né, por ser diferente. Né, quando eu trabalhei numa instituição bancária, fui banqueiro, né, porque entrei no processo e tudo mais. E aí, independente da roupa que eu usava, do status que eu estava, uma pessoa, porque eu não atendi o telefone, chegou e me chamou de... É porque esse bugre aí não está atendendo o telefone. No meio de uma agência financeira, enfim, com clientes dentro e tudo mais. Eu falei assim... E aí, que adianta o selo, o status que você vai chegar, sendo que você não deixa de ser indígena? As pessoas, ainda assim, vão continuar te diminuindo, vão continuar te colocando um status abaixo. E isso é uma coisa que eu aprendi com minha família, que nunca vou abaixar a cabeça. Jamais, jamais. E independente se for de parente para parente, ou independente se for para pessoa não indígena, sempre vou estar em uma posição de que eu tenho o direito de ser quem eu sou. E de trazer mais pessoas comigo, principalmente. Porque o Eric Terena sozinho não representa o movimento como um todo e toda a problemática que circula as questões indígenas. Mas o Eric Terena com o grupo todo faz total diferença no mundo. Então, por ser DJ, né, eu sou músico, na verdade. Né, aprendi música com a minha família desde muito criança. Aprendi a produzir utilizando instrumentos tradicionais. O canto tradicional sempre foi parte da minha infância. Eu aprendi a falar muito tarde, porque na minha casa falava dois idiomas. Então, eu aprendi a falar português muito depois. E ainda assim, demorei para aprender a escrever. Então, eu era colocado na escola como uma pessoa preguiçosa, porque não tinha responsabilidade. Mas, na verdade, eu vivia um outro conflito. Então, minha família, que vivia numa casa de material reciclado, na cidade, quando eu era criança, com 6 tios, cada tio tendo 4, 5 filhos, dividindo no mesmo espaço, era maravilhoso. Eu ia falar que é uma loucura, mas é uma loucura organizada, pelo menos. E era esse aspecto indígena fora da comunidade indígena, na capital, na cidade, que estava em desenvolvimento. Então, quando eu comecei a ser DJ, eu não me autoafirmava como indígena, mas eu sempre toquei em festivais, sempre toquei em música eletrônica, mas tocava outro estilo de música. Mas a partir do momento, e esse foi um momento que virou a chave para a minha vida, foi a partir do momento que eu comecei a dizer nas redes sociais que eu estava usando o cocar como representante do meu povo, teve dois vieses. O primeiro foi, 3 contratos caíram. Oh, desculpa, acho que isso aí não pode ser desse jeito, não. Mas, por um outro lado, abriu um outro canal internacional de que legal, Eric. Ok, acho que a gente pode trazer e testar você aqui. E aí foi convidado para o maior festival da Inglaterra. E aí, a todo tempo, a prova. Ah, ok, DJ não é músico. Ok, eu toco violão, toco teclado, toco bateria, toco percussão. Ah, mas ok, mas você não canta. Tá bom, vamos cantar então. E aí minha mãe vem, me ensina ali e tudo mais, repassa os saberes tradicionais. Ah, mas não sei o quê. Meu Deus do céu, tá difícil essa sociedade. Até quando tem que ficar provando
para chegar e ser recebido pela sociedade não indígena, que a gente é alguma coisa. E aí eu me desprendi disso. Falei, gente, meu Deus do céu, já isso está vindo. Então, quando a gente traz esse valor e quando a gente funda a mídia indígena, que é um processo de auto-reconhecimento da comunicação indígena, e traz isso para a parte cultural, quando eu trago a música consigo na produção e no fortalecimento, a gente tem autonomia. E aí a gente começa a despertar em outros jovens essa sensibilidade para a música também, né? Trazendo um clipe da Joana, trazendo uma apresentação da Brisa, né? Do Ian, quando eu conheci ele também, quando ele fazia autossabotagem, isso já muito tempo atrás. Então, e aí isso foi fortalecendo. E a gente começou a entender que esse movimento é de nós. Então, é um fortalecimento que aconteceu por nós, com a nossa participação. Então, isso é uma coisa que eu trago, que eu acho que foi o principal fortalecimento do movimento cultural. Então, quando eu cheguei no movimento e ouvi de Joana cantar Maracanandê, foi uma coisa brilhante, assim, eu fiquei estático. Falei, cara. E aí, quando eu conheço Brisa, Ian, e aí, quando eu conheço agora o parente Gil de Blanc, trazendo essa tecnologia junto, é dizer que, poxa, eu não estou no caminho errado. Então, isso quer dizer que eu estou no caminho certo, e de que eu faço parte de um grupo de pessoas, que eu não estou só, e que está revolucionando esse cenário. E que essa revolução é possível, que essa revolução reflete o não silenciamento dos povos indígenas, que essa revolução está se fortalecendo cada dia mais e apoiando o movimento, porque a gente está na música, mas não deixa de ser movimento. É parte de uma luta, uma conquista política que a gente está avançando e está conquistando. Obrigado por vocês estarem aqui comigo e dividindo esse espaço. Uhul! Obrigado. Uhul! Que emoção! Eu amo. Geviana está na casa. Olha, se ele se você quer tocar para nós, parente? Geviana já virou sua fã aqui, ó. Ai, acho que seria lindo. Aí a gente abre para perguntas. O que vocês acham? Bora? Então, quer que eu segure o microfone? A gente pode... Eu posso. Ele pediu para a gente fazer um aqui, que a gente fez uma canção que se chama Os Nossos Cantos, inclusive, que é o nome do meu documentário musical que eu estou produzindo, eu e Diego Jonathan, que a gente vai lançar ainda esse ano, se Deus quiser. Tora Vidjegu, né? Então, foi uma música, assim, tema, né? E a gente, quando eu fui fazer a gravação, porque eu queria muito ele no meu documentário, né? E aí eu fui lá na minha aldeia, gravei ele, e então, assim, bora fazer uma música? Né? Eu convidei, vamos? Aí, então, como é que tu tá pensando? Eu queria falar sobre a música. Aí, então, Toro Vidjegu, vamos. Aí nós construímos juntos essa canção, né? Aí vamos lá. Ah, para vocês baterem palma. Toro Vidjegu, vipe vata na nhergu, je era va, je era va. Geta toru oigu no iragi utenva geta chota negati kunagi maeva nia pachama geta gavata vijegu toi kuna tai kuruta vinge chani inu taringa maigu tange chani tumaka japua tagu iriri Vata na nhego, je era vá, je era vá, je era vá, je era vá.
amo essa música. E aí, alguém quer fazer uma pergunta? Nobody? Não? Show do silêncio. Deve! Vocês, como são artistas de referência assim, no movimento indígena, a gente queria que vocês dividissem aqui para o público qual que é o apoio que o movimento indígena dá hoje, né, para os artistas indígenas, né, para que se tenha essa manutenção das atividades dentro da agenda do movimento indígena, seja no ATL ou seja nas bases, assim, como é que é esse apoio? Quem quer começar falando? Aqui, ó, o Eric aqui. Obrigado. Obrigado, Diego, por essa bomba. Mas todo mundo vai responder, hein, gente? Eu acho que o movimento hoje, ele está... Eu entendo isso como líquido ali, como água, se adaptando, se chegando. Mas, realmente, o movimento indígena nunca, na verdade, contribuiu financeiramente, diretamente, com qualquer outro tipo de ação, né? Mas o que eu vejo hoje, né, e aí não estou fazendo papel de defesa do movimento indígena, mas é por conta disso, mas eu acho que, a partir do movimento, né, a gente, quanto artista, a gente poderia promover uma outra frente. Né? Assim como lideranças lá atrás construíram o ATL, o Campamento Terra Livre, assim como as minhas lideranças construíram o Conselho do Povo Terena, a gente poderia construir, a partir do movimento indígena, né, uma aliança de artistas indígenas para poder fomentar, né, e assim como o movimento Tropicália foi, como outros movimentos do Brasil musicalmente aconteceram, acho que falta esse pontapé inicial ali para a gente poder falar assim, ah, beleza, a gente está aqui, a nossa autonomia. Ok, nós não temos espaço no palco do Acampamento Terra Livre, ok, não problema. Vamos montar o nosso palco bem aqui, do lado. Autorizam? Beleza. A gente põe a nossa estrutura, a nossa equipe, os nossos artistas e faz a nossa noite cultural acontecer. Isso pode ser itinerante, pode chegar nas comunidades. Isso pode ser um projeto que pode chegar nas comunidades indígenas para que a gente possa fomentar ainda mais a cultura dentro ali, porque a gente vê, infelizmente, eu fui para Roraima, Raposa Serra da Lua, foi Serra da Lua, dos Wapixana. E aí, fui lá conhecer, o Iano estava lá, estava de férias, Cancún. E aí, o grande índice de suicídio da juventude lá é muito alto. Quando você vai para a região do Mato Grosso do Sul, os Guarani Kaiowá, a mesma taxa muito alta. Então, a gente enquanto juventude, né, o que, que a gente também, fica o próprio questionamento para nós mesmos, o que, que a gente está fazendo para poder ainda cuidar dessa galera que está chegando, seja com o nosso trabalho, seja quanto o movimento, ou seja como apoiador das iniciativas das nossas comunidades. Então, respondendo a pergunta com outra pergunta, né, acho que leva isso para casa para a gente poder repensar o que a gente está fazendo, mas também abrir mais esse leque e fortalecer. Obrigado pela pergunta. Está se consolidando. É isso. Mas muito importante aqui toda a reflexão. Assim, eu que acompanho mais ou menos desde 2013, essa aparição de todos os artistas, todos não, né, mas uma grande maioria dos artistas indígenas, né, que vem se consolidando, né, desde a partir da ATL, que lá conheci vários artistas, puderam ter a oportunidade também de se apresentar lá e a gente se fortalecer como povos, né, e trocar contatos, né. Antigamente era menor assim, o número de artistas que tínhamos, né, muito menor assim. Eu acho que a partir desse momento que a gente foi ocupando também, não só com o posicionamento político, mas como artista e ser político, né, um humano político, outros artistas indígenas se encorajaram também, assim, né? Eu sou um desses que se consolidou, vamos dizer assim, na ATL, né? Tomei assim, coragem de me apresentar as primeiras vezes lá, depois ocupei outros espaços, né, nas ruas. Eu sou artista de rua também, fiz isso durante muitos anos,
viajei o Brasil inteiro também, de carona, a pé, de, sei lá, de todas as formas possíveis, assim, para disseminar a arte que está dentro do meu coração mesmo, né? Esse contexto que o Eric trouxe é muito complexo, assim, né? O índice dos jovens que... dos jovens indígenas que estão pensando em suicídio, assim, é muito grande. A gente tem muitas pessoas ao nosso redor mesmo que até não conseguem trocar essa ideia. Então, com a música, assim, com a arte, a gente consegue um pouco transformar essa realidade, né? A gente tem vivido na prática isso, sim. Mas ainda é complexo, mas estamos em construção, né? Eu acho que a galera que está mais à frente, assim, tem que dar mais oportunidade para ouvir a gente, o que a gente tem para falar, nós artistas, né? Que até pelo movimento, assim, somos muitas vezes silenciados. Mas estamos presentes e permaneceremos. Eu vou ser bem breve. Não sei se eu posso... A mediadora responde? Vou responder, porque acho que é importante essa reflexão, porque, além da gente ser a juventude que mais se mata, infelizmente, a juventude indígena, se você for no Google, é isso que o Eric e o Ian falaram, assim, é um dado que, de 20 anos para cá, mais ou menos, tem sido documentado e cresce, e cresce, e cresce. E acredito no fortalecimento da juventude, como o parente Gildo Blanc falou, às vezes utilizando outros gêneros também musicais, que às vezes muitos parentes não querem, né, saber de outros gêneros, querem ouvir funk, rap, né? Muitos dos adolescentes que a gente conhece, convive, estão nessa fase de ouvir funk, é um gênero muito forte. E às vezes utilizar a linguagem do funk, do rap, do reggaeton para falar com esses jovens, para construir a autoestima, é muito importante. A gente vê que funciona na prática, né? Mas a questão do movimento, acho importante uma coisa, assim, que eu não posso deixar de falar e que eu penso muito. Tudo que a gente construiu, né, se a gente olhar pelo ponto de vista do colonizador, a gente sempre vai pensar que a gente está perdendo. Porque, infelizmente, a gente perde realmente pessoas para o genocídio constantemente. Acho que todos nós temos histórias violentas nas nossas famílias, né, de situações que aconteceram com os nossos povos. Mas, diante disso, a gente tem vencido, porque a gente está aqui vencendo, né? Sendo música indígena, sem apoio financeiro, muitas vezes, né? Todo dia é um desafio, todo álbum novo é um desafio, como o parente falou, toda música que você vai gravar é um desafio. E o quanto a gente tem adquirido habilidades para ser foda dentro disso, para construir autoestima e para construir música, né? E o movimento indígena, tudo que ele conquistou, o 19 de abril, que muita gente, né, fala que é a história do 19 de abril, foi os parentes invadindo lá um congresso, retomando lá e falando, olha, como que vocês vão falar de nós sem ter nós presente? E aí, por isso, o 19 de abril ficou esse dia, né, como o dia do indígena. O 9 de agosto, Dia Internacional dos Povos Indígenas, também reivindica, sempre a reivindicação, por mais que seja cedido pela ONU, por outra instituição, tem a força do movimento indígena, né? Hoje, para a gente ter o Ministério dos Povos Indígenas, para a gente ter a FUNAI com uma mulher indígena, tudo isso que está sendo construído agora, que dá um pouco mais de esperança para a gente, é a organização do movimento indígena também, de alguma forma. Né? Então, tudo que é construído com muita luta. Né? Então, para nós que somos músicos indígenas, que estamos aqui como pioneiros na luta, construindo coisas ainda, talvez a gente veja daqui a alguns anos, quem sabe, é meu sonho, a Secretaria de Artes dentro do Ministério dos Povos Indígenas, focada só na música. Mais selos de músicas indígenas, né? Gravadoras, né? Estúdios, onde as pessoas que já estão começando isso têm os próprios estúdios dentro das comunidades. E isso é a gente se articulando mesmo, né? E aí a luta precisa começar a ter mais polos de articulações, como o Eric falou. Às vezes, a gente juntar e fazer alguma coisa que igual a gente está fazendo nós, ou como a gente, às vezes, como foi o próprio IB Festival, que também foi um outro festival idealizado
por parentes. Aqui, a forma da curadoria que foi feita aqui para juntar vários parentes. Então, tudo isso é feito com muita luta. Então, eu sinto que a gente está no caminho, mas a gente precisa recurso. Então, o próprio agosto indígena que a gente está vivendo agora é uma construção de muita luta também. Para que a gente tenha um mês onde a gente possa falar sobre as nossas pluralidades, sobre a nossa luta, mas não um mês só de comemoração, né? Muita gente vem dar parabéns, né, no Dia Internacional dos Povos Indígenas. Não, a gente quer reparação histórica, a gente quer justiça, a gente quer educação, a gente quer demarcação de terra. Porque a gente sabe que, quando a gente tiver isso, talvez a gente tenha mais recursos para a juventude poder fazer música. Porque se você tem um território demarcado, você consegue não pensar tanto em violência e ter tempo para pensar no seu trabalho, né? Você tem alimentação para pensar no seu, nas suas artes. Então, acho que a gente está sempre muito junto da luta, porque a gente sabe que, a partir do momento que a gente melhorar a Pachacuti, que a gente fala, né, o bem viver, a partir do momento da idealização da profecia de Abiayala, do condor encontrando a águia, que é quando os povos se unem, quando o Pachacuti se executa, que é o momento que nós estamos vivendo, aí sim, a gente, com o bem viver, a gente vai conseguir. A gente tem essa certeza, a gente sabe que, a partir disso, da união dos povos, das demarcações de territórios, de bem viver, a gente vai ter saúde, né? Saúde mental, saúde alimentar, para poder se fortalecer e para conseguir se articular politicamente melhor, né? Porque, para poder ser um artista, a gente tem que ter saúde, a gente tem que ter alimentação, a gente tem que ter um mínimo suporte financeiro. E que esse suporte tem que vir, sim, como reparação histórica para nós. E a gente tem que se articular, sim, para que essa verba da cultura chegue para nós, para que essa verba da saúde chegue para nós, da educação, de todos os lugares possíveis as verbas têm que chegar para nós, porque nós somos povos que têm todas as necessidades, assim como todos os outros cidadãos. Então, a gente precisa dessas políticas públicas, né? Fiquei brava, mas é isso. Falando sobre o movimento indígena e com a música indígena, eu, como artista, eu nunca participei, eu nunca fui convidado para um evento assim que foi realizado em cidades grandes. Como vocês falaram, aquele movimento, como é? ATL, eu não conheço, não, mas deveria ter dar o apoio, né, o FUNAI, porque o FUNAI é um movimento que faz que assim nos dá força para proteger os indígenas, né? Mas eu nunca vi assim trabalhando com jovens, porque a música indígena tem que ser valorizada dentro da comunidade e também fora da comunidade. Então, vai ser um pouco difícil para mim para responder essa pergunta, mas eu entendo desse jeito. Obrigado. Bom, eu acho que falar de movimento, a gente está fazendo o nosso movimento, né? A gente está fazendo a nossa luta. Eu falo do meu movimento lá desde Manaus, né, com as organizações, né, e sempre cantando dentro dos eventos culturais realizados pelas mulheres, né, e pela luta, né, lá em Manaus. Então, a gente fez muito. Quando fui entender a importância do movimento, e eu, quando mobilizei fazer o meu movimento cultural, juntando todos os artistas, né, para ter a sua, né, o seu espaço, né? Então, assim, vamos fazer a nossa luta para que as nossas lideranças possam nos ouvir, né, possam ouvir nossas demandas, né? Então, quando o Eric fala assim, acho que agora nós estamos, né, nos fortalecendo mais. Mas ele fala assim no geral, né? Eu falo lá do Amazonas, lá da minha realidade, de onde eu vim, de onde eu mobilizei assim juntamente com a galera. Então, pensando em outros artistas para poder ter oportunidade, porque realmente, de fato, nós artistas indígenas temos vários desafios, né? Então, se
quando se tem esses espaços, né, ou lugar, a gente sempre vai estar ali falando da nossa luta, né, falando. Então eu acredito assim que a gente está fazendo a articulação, né? Então quando se estamos aqui agora, a gente está aqui compartilhando da nossa luta, compartilhando de cada um, né? Assim, eu sempre cantei dentro do movimento indígena, ATL, desde muito jovem, entendeu? Eu sempre estava ali fazendo o meu movimento, porque é isso, eu acredito na luta. Se hoje nós temos ali uma ministra, se hoje nós temos uma mulher na FUNAI, ali é a força do movimento, né? Então, acredito que agora... Gente, já estamos conseguindo ali, eu estou aguardando, esperando que nós, artistas, tenhamos também a oportunidade de estar ali ecoando a nossa voz. Né? Eu espero. Dá mais uma pergunta? Dá. Oba! Olá, boa noite. Eu sou a Goji de Exu. Primeiramente, eu quero agradecer a Encantaria, né, por ter organizado esse dia, porque, com certeza, ele já foi escrito há muito tempo. Né? Muito feliz de esse movimento, vocês, a energia de vocês estarem aqui na nossa cidade, né, que é a terra de Encantaria também. Sim. Estou muito feliz mesmo, muito mesmo. Sou DJ pesquisadora de música afro-indígena, que são todas as músicas. São todas as músicas, é todo nosso. Eu me considero afro-originária, né? Porque essas duas energias latentes dentro de mim, assim, muito fortes. Quilombola de um lado, indígena de outro, né? Família do meu pai e da minha mãe. E isso é muito forte em mim, assim, né? Eu sou a segunda geração nascida na cidade. É complicadíssimo. Minha família, ela se embranqueceu muito também nesse movimento. Veio embora por pobreza, por invasão, né? Tudo isso. E eu digo que eu sou a primeira da minha família de duas partes a não aceitar ser embranquecido, saca? É muito difícil, porque a Encantaria me puxou, né? Eu já nasci, sei lá, diferente. A Encantaria me puxou através da música, né? A música é sempre muito latente na minha vida, muito, desde criança. E depois de um surto psicológico que eu tive, que fui quase internado, e entendi, através disso, me desconectei um pouco do mundo humano e consegui me conectar muito mais forte com a Encantaria e vi que era uma missão para mim, né? A música... Porque a música acordou o meu corpo. Né? A música me acordou. E eu acho que eu preciso, como uma semeadora, acordar minhas irmãs e irmãos que estão aí embranquecidos, né? Que estão em contexto da cidade, ou mesmo no contexto do território, que foram embranquecidos de algumas formas, em formas de preconceito, em forma de várias coisas, né? Que o embranquecimento também entrou no território. E é muito difícil, como uma DJ pesquisadora, ter a dimensão, né? Muita música, muito ritmo, e é tudo nosso, tudo sempre foi muito misturado. E também é difícil... Mesmo a música afro-indígena sendo todas as músicas, quando você assume isso, é difícil chegar em lugares, né? Porque o meu corpo já fala, eu já falo, a música já fala. E aí é complicado. Mas é isso, estou em retomada e estamos semeando. Né? Eu estou muito feliz de estar aqui no encontro de vocês, assim, no encontro com vocês, com a ancestralidade minha e de vocês. Porque conheci a música da Brisa Flow antes da pandemia, muito antes da pandemia. E na pandemia me curou muito, né? Muito mesmo. E eu falei para ela assim, como é importante a gente sentir a energia perto, né? A gente escuta, sente a energia de longe da música, acorda, porque a música é uma tecnologia ancestral de comunicação, pô. Saca?
E aí me comunicou, escutava Fique Viva todo dia na pandemia, todo dia. Que é que era um rezo para mim, assim. E estar aqui na minha cidade, porque é foda viajar, Maranhão é longe de tudo, né? O povo diz que Maranhão é longe de tudo também. É foda estar em festivais, é isso, a gente tem que fazer tudo só, tem que correr atrás de comida para dentro de casa, né? Várias outras coisas que você não consegue se parar para produzir, porque é isso, DJ, pesquisador, não pode, você precisa produzir. E você precisa produzir X música, que está na atualidade, não pode produzir um monte de chiados e tambor junto, não, tem que produzir X músicas. E é isso, quero agradecer e dizer obrigada, Encantaria, que estamos aqui, no corre, sempre, sempre, sempre. Bem, boa noite todo mundo. Me chamo Carlos Abrão, eu sou estudante da rede estadual daqui do Maranhão, Sente do IEMA. Eu acabei de deixar um ato dos estudantes pela revogação do ensino médio para estar aqui colando, estando aqui diante da Brisa, do Ian, e falar que é uma honra mesmo, uma honra demais, porque também é para ser também muito terapêutico ouvir as músicas, ainda mais da Brisa. Assim também, eu também ouvia Fique Viva também todos os dias, porque foi muito, muito terapêutica. E também, assim como uma mensagem de força, de perseverança, de não render ao sistema, é também uma questão de empoderamento de arma de luta. Ainda mais quando o álbum Janequeu, que trouxe tanto a Sodomita quanto a Mona Brutal, que também foi um empoderamento muito massa para mim estar me enfrentando nessa sociedade aí. É, bem, eu sou militante, lutei pelas periferias, favelas, e o motivo da minha fala é dizer quanto o Brasil e o Estado brasileiro têm sangue nas mãos. Essa estrutura de Brasil que se fundou, que foi inventada, ela foi inventada a partir de muito sangue, de muito epistemicídio do povo preto e do povo indígena. Quero dizer que o Brasil continua ainda a manter essa lógica sanguinária, essa lógica que ainda insiste em manter a estrutura colonial imperialista. O neocolonialismo e o neoimperialismo existem e massacram o nosso povo todos os dias. O motivo de sair de minha casa, da quebrada, para ir para a manifestação, levantar a bandeira, pegar o microfone e ter fala, é porque muito de nós, muito dos meus, da nossa gente, ainda continua sem voz, ainda continua sem oportunidades. Porque o Estado brasileiro faz questão de nos manter na subserviência e na marginalização. Eu costumo dizer que a educação brasileira ela não forma, ela formata. Ela formata para nos manter no servilismo, ela nos formata para manter na marginalização e na marginalidade do nosso corpo. Então, a educação brasileira ela é pensada para nos manter na subserviência do sistema. E também dizer que a educação brasileira, lamentavelmente, ainda não tem uma construção simbólica para tirar o indígena e o povo negro de uma história única. Nós, a primeira definição que nós temos dos povos pretos e indígenas do Brasil foi da escravidão, foi da tortura, mas há que se atentar a não ter uma história única. A história, como Gelela Gonzalez, ela será escrita em primeira pessoa. Nós não podemos deixar mais que intervencionistas, coloquialistas, nos ditem como nós devemos ser tratados pela história. A história terá que ser escrita, como diz Conceição Evaristo, a escrevivência a partir de nossos corpos, a partir de nossas mentes. E não é transformar nessa escrevivência ainda para ninar os da Casa Grande, mas para incomodá-los. Incomodá-los do acômodo que eles estão, porque não querem sair desse acômodo. Eu falo isso porque eu vejo todos os dias nosso povo ser massacrado pelo hiperencarceramento, pelo empobrecimento em massa e por todas as mazelas que esse sistema escravocrata nos trouxe. Então, é importante ter retomada de poder. É preciso pautar a ruptura desse poder sistêmico e criar um novo ciclo imagético de sociedade, porque nós podemos. O futuro é ancestral. O futuro é ancestral e será escrito por nossas mãos. Avante. Muito obrigado. Eu chorei, me emocionei. É isso, gente. Vocês são fruto da luta.
Hoje foi brabo, hein? Então, gente, para finalizar, eu posso pegar esse microfone? Acho que está melhor. Eu gostaria que cada um, obrigado, falasse a sua rede social, para a galera que não conhece, né, não tem a rede social, seguir, e falasse se tem uma data de próximo lançamento ou próximo show, para a gente se despedir da roda. Queria agradecer também muito as falas de todo mundo, a presença, quem ficou aqui conosco, quem, né, usufruiu desse momento de bem viver com a gente, que acho que se aquilombar é isso também. Né, é a gente poder falar das nossas dores, dos nossos sonhos e sair mais forte a cada conversa, porque eu acredito que a conversa também é uma tecnologia ancestral, né, e a gente precisa retomar a conversa, porque o colonialismo ele também nos moldou, nos formatou a agir muitas vezes de formas muito intactas, né, sem sentir. Então é importante a gente conversar, é importante, como diz no hip hop, o papo ser reto, né, para que a gente possa vencer as nossas dificuldades e diferenças e conseguir construir coisas melhores, né, mais profundas. E aí eu vou passar aqui o microfone para falar os próximos lançamentos, o arroba, para ser breve, para a gente finalizar. Obrigado, Brisa. Para quem não me conhece, Eric Terena, pode acessar lá no SoundCloud, pode acessar no YouTube. No Spotify eu tive que tirar as músicas. Tirei todas as minhas músicas e eu vou lançar por uma outra gravadora agora, e aí gravadora aí pelo mundo, vou lançar um single por mês agora a partir de outubro, e aí sigo aí até meados de março, que é quando março, abril, que é quando acontece o Fórum Permanente de Povos Indígenas da ONU, e aí, enfim, cada música vai ser elaborada a partir de uma campanha estratégica, então vamos acompanhando lá, Instagram, mensalmente, para a gente poder mobilizar e tentar fomentar um pouquinho mais a nossa música. Obrigado. Finíssimo. Eric Terena, o brabo. Eu sou Ian Wapichana. Meu Instagram é esse. Ian, só botar lá no Instagram, IAN. Estou nas plataformas. Possivelmente esse ano vem disco. Vamos vibrar para isso também. Estamos construindo. Pediu para soletrar o Wapichana, W-A-P-I-C-H-A-N-A. Também tem videoclipe lá no YouTube. Logo menos tem mais também, estamos preparando, tá? Para quem estiver em São Paulo, vai ter algumas agendas. Então fica ligado lá no Instagram. É nóis, muito obrigado. Para quem acabou de chegar aqui, sou Guilherme Blanticuna. Cantor indígena também da região Amazonas. E para quem quiser conhecer um pouquinho do meu trabalho também no YouTube, me encontra como Guilherme Blanticuna, no Instagram também e no Facebook. E falando da produção de música, desse ano eu parei. Eu vou começar a produzir a música no ano que vem, devido à falta de equipamento, mas se Deus quiser, eu vou voltar com muita força ainda mais. Vamos fazer pontes. Isso aí. Sim, tá. Então... Vamos soletrar como escreve, né? Guilde, G-U-I-L-D-Y, não é isso? E Blan, B-L-A-N, né? Está no YouTube, no Spotify, no Instagram, em tudo. Arrasou. É que eu estou soletrando, o Wapichana já foi, né? Guild é. Soletra aí. G-U-I-L-D-Y-B-L-A-N. E aproveitar também aqui, para quem quiser conhecer o trabalho do meu pai, também podem se encontrar aí sim. No YouTube como Grupo Joy. Grupo Joy vai ter muitas cumbias, já estão. Muita cumbia. E acabei de abrir também uma conta na página que se chama Mídia Ticuna Criativo. Lá também vão ser divulgados o trabalho do meu pai, como Grupo Joy. Mídia Ticuna Criativa? É no Spotify ou no Instagram? No Facebook. Eu sou Joana Ticuna, D-J-U-N-A. Bom, quem quiser me acompanhar no Spotify, fala aí, Diego.
Diego que cuida das minhas coisas. Instagram, enfim. E o DVD? YouTube. Né? É isso.